E aí galera, esse é o vídeo 9 Casa Container da segunda temporada. E nesse vídeo vamos cortar um buraco de uma porta na chapa do container e vamos usar a chapa que a gente cortou para fazer a porta. Então é uma porta super poderosa caseira, indestrutível, cara, que você vai aprender a fazer hoje nesse vídeo aqui, tá bom? Antes de mais nada, eu tenho que explicar para vocês uma coisa. Teve muita gente que perguntou para mim, Leandro, no vídeo anterior, que é o vídeo do assoalho, né, o reforço do assoalho, eu vou deixar um izinho aqui em cima, né, para você clicar e assistir depois, caso você não tenha assistido. Eu corto parte lá da estrutura do assoalho e o pessoal vê que tá molhado lá embaixo. Leandro, tá molhado lá embaixo, aí vai estragar tudo, vai enferrujar, vai apodrecer tudo. Galera, não tá 100% pronto, a gente tá fazendo uma coisa de cada vez, tá bom? Água, tem lá embaixo água sim. Toda vez que chove tá entrando água lá. Por quê? Porque eu não fechei, ó. Aquele vão ali, eu tenho que fechar aquele vão, pessoal. De tudo, eu tenho que fechar aqui também. Isso aqui não vai ficar aberto. Tem que fechar tudo isso aqui, tá? Ah, Leandro, vai entrar água lá, vai apodrecer tudo. Eu já expliquei umas 500 vezes que não é a água que apodrece a chapa. Não é água. Tem caixa d'água que é feita de chapa. Caixa d'água industrial que é feito de metal, tá? Não é a água que apodrece o negócio. É um machucado na tinta. Tô explicando já faz tempo. Tem água ali? Deve ter alguma água ali. Empoçada em algum pontinho, de algum canto. Eu vou mostrar para vocês como a gente vai resolver esse problema. Não é uma casa de alvenaria que vai infiltrar água, que a água infiltra, que começa a mofar a parede, mofar... Não, não, não é. Container é diferente de alvenaria, tá? No navio fica um empilhado em cima do outro, chove em todos eles, cai neve em todos eles, a água do mar salgada espirra em todos eles. E fica resíduos de água ali e nem por isso um container desse... Esse aqui tem 16 anos, tá? 16 anos. Então, eu vou explicar para vocês... Como é que a gente vai tampar isso aqui? Como é que a gente vai resolver isso nos vídeos que vão vir a seguir, tá bom? Então não se preocupe, viu, pessoal? Vou mostrar pra vocês aonde eu vou fazer essa porta. Tô subindo aqui na minha escada. Escada curva. Vamos chegar aqui pra explicar certinho pra vocês. Olha aí. Olha essa escada aqui, minha aqui, ó. Galera, eu vou fazer essa porta agora por dois motivos, tá? O primeiro motivo é o seguinte. Lá dentro é quente pra caramba, tá? Ah, Leandro, mas como você fala que é quente, você mora aí? É quente se ficar na chapa, é óbvio, é óbvio. O sol bate aqui na chapa, aí dentro chega uns 40 graus, porque não tem forração térmica, né? Então, antes de fazer a forração térmica, eu tenho que fazer várias coisas, tenho que trabalhar aí dentro. Como é que eu faço? Eu tenho que abrir... portas. Primeira coisa que você tem que fazer na sua casa container, acho que depois que colocar o container no local, é abrir buraco de porta e janela, né, para o ar circular lá dentro, ok? E outra, esse foi o primeiro motivo, eu tenho que abrir para fazer uma circulação de ar bacana aqui dentro. O segundo motivo, lá na frente está muito perigoso para mim subir. Lá na frente o negócio fica reto. Eu estou subindo numa escada de alumínio que não atinge a parte de cima. Tá perigoso demais. Tem muita coisa que eu tenho que tirar de lá de dentro e eu não consigo tirar pela parte da frente, porque a parte da frente lá, meu, é um barrancão, um buracão. Então eu tenho que abrir aqui para o ar circular e para ter acesso, um acesso melhor, tá? Lá na frente, mais para frente, vai ter uma varanda, mas isso futuramente, ok? Então é aqui que a gente vai abrir uma porta. Uma porta de 80 por 2 metros e alguma coisa. Como eu vou fazer a porta, eu posso decidir o tamanho que ela vai ser. Eu tô com a fita métrica aqui, vou medir, vou marcar, eu vou mostrar pra vocês e a gente começa a cortar. Galera, essa dica é sensacional. Tá pegando eu certinho aqui, Fernando? Tá. Ó, tá aqui um pedaço de papel. Pra que serve isso? Pra riscar, pra você riscar o container de baixo pra cima, você tem a referência das dobras da parede. Então você vai conseguir fazer um risco perfeito. Agora, pra você fazer um risco lateral... é complicado, porque a régua aqui, ó, ela, você vai pôr aqui, ó, vai sair tudo torto, você vai riscar aqui reto, na parte da frente reto, mas na dobra do fundo, a dobra negativa, você não vai conseguir fazer uma marcação para que fique tudo retinho. Então, qual que é a ideia? A folha de papel aqui, ó, tá no esquadro perfeito. Chega mais perto, Fernando. Ó, o que eu faço aqui, ó, eu pego essa folha de papel, coloco aqui, ó, deixa ela bem certinha. A folha de papel tá no esquadro, né? Ó, eu dobro ela aqui, ó, e risco. Ela acompanha, ela tá no esquadro e ela acompanha as dobras. Então eu vou vir aqui, ó,
Deixa no esquadro, certinho, primeiro risco. Vamos até passar ela um pouco mais pra frente aqui. Não tem problema. Eu deixo ela bem certinha e continuo riscando. Ó. Isso. Isso é mais uma dádiva dos ninjas. Aqui. Coloca aqui de novo e termina. Olha só, galera. Aqui, daqui, aqui tem 1 metro, tá? Esse espacinho aqui, ó. Esse espacinho aqui, isso aqui é parede. Isso aqui é parede de container. A chapa que tá aqui na lateral, ela dá mais ou menos essa distância, tá? Então, eu só tenho aproveitamento daqui em diante. Então, daqui, aqui é 1 metro, ok? É, eu não posso fazer minha porta colada aqui nesse canto. Por quê? Porque lá dentro tem que ter a parede de drywall, tem que ter a manta térmica, a acústica. Então, eu tenho que descontar aqui, ó, o espaço da parede, ok? E a porta não vai poder ficar colada na parede. Tem o espaço do batente também. Então aqui, ó, eu deixei 10. 10 centímetros, 12? Não, aqui tem uns 12, 13 centímetros. Por aí. Tá? Que eu descontei aqui, vai ser o espaço da minha parede. Ok? Aí, eu descontei mais um trechinho para desencostar ela da parede aqui para colocar, começar a fazer o corte. Tá? Então a porta em si não vai ser desse tamanho. A porta vai ser menor. Ok? Esse espaço aqui é o espaço que a gente vai cortar para começar a colocar o batente da porta. Tem que fazer o batente e depois fazer a porta. Então essa chapa que vai sair daqui, a gente vai ter que cortar e estreitar ela um pouco mais para aí sim ela virar a porta. Mas de início a gente vai ter que cortar esse tamanho aqui, que é de 83. A porta vai ficar com mais ou menos, cara, uns 70 e alguma coisa, 76, por aí, 75, ok? Vai ficar legal, vai ficar bom, vai ficar uma ótima porta. Então, vamos começar cortando. Taca ali pau. Aí, a gente já tá usando os EPIs fornecidos pela KSI EPIs, cara. Meu, top, hein? Aí, ó. Já quebrou o gaia aqui já, ó. Aqui já não vai estragar a camisa do Letra J. Tá vendo? Nós vamos cortar de boa. Outra dica muito importante, ó, tá vendo aqui o corte, como tá limpo, como tá reto? Muita gente fala pra mim, Leandro, por que você não usa corte plasma? Compre uma máquina de corte plasma pra você. Corte plasma, galera, é pra você usar pra cortar chapona poderosa, né? Fazer uns cortes redondos, cortes ovais, corte isso. Aqui no container, fazer corte reto, pra você abrir uma janela, uma porta, fazer um corte reto, sai mais limpo na esmerilhadeira, é um corte limpo e é um corte que não destempera o material, tá bom? Então a corte plasma ela vai aquecer tudo em volta disso aqui, vai queimar tinta, tudo, e vai destemperar. Então não tem necessidade de ter uma corte plasma. As empresas que trabalham com container, inclusive a Compass, dificilmente usa corte plasma para cortar aqui a chapa do container, tudo na esmerilhadeira, que é rápido pra caramba, econômico, econômico. Você não tem corte plasma, tem que ter a mangueira do compressor. A energia chegando aqui, aqui só tem energia. Eu corto um disco de corte, ó. Eu consigo cortar praticamente tudo, só falta cortar a parte de cima ali, ó, que eu vou cortar com a pequenininha, tá? Então, essa dica eu deixo pra vocês. Não precisa investir na corte plasma, porque a esmerilhadeira dá certo. Ah, Leandro, eu quero fazer um corte oval e eu não tenho corte plasma. Eu vou fazer um corte redondo e não tenho a corte plasma. A tico-tico também consegue cortar, tá bom? Aí, galera. Viu só? Que top master? Olha só como a escada tava perigosa. Mostra aqui, Fernando. Ó, olha só. Olha ali. Aonde eu tava subindo. Mostra lá pro pessoal. Olha, eu tava subindo por essa escada aí, galera. Olha só o perigo. Olha o buraco que tem lá. Olha assim, ó. Buraco lá. Cara, agora olha, mostra a porta lá que a gente fez, Fernando. Olha a porta lá. Ficou top, cara. Cuidado com a chapa, hein, Fernando. Não cai. Cai a manta. Então, pessoal, aqui, né, vai ter a fechadura
E a gente vai abrir a porta assim, tá? Pro lado de fora, ok? Nessa parte de baixo vai ter o fosso da escada. Então eu vou conseguir descer por esse fosso lá para o primeiro andar, né? Ok? Então vai ficar top master. Agora tem que fazer o batente disso aqui. Leandro, você reestruturou? Você não colocou? Eu não vi você colocando reforço antes de abrir essa porta. É o seguinte, galera. Aqui eu não preciso reforçar porque isso aqui é a parte de trás do container, tá? A parte de trás do container, como tem vigas muito próximas, não é necessário você reforçar. Mas se você for abrir o meio do container, aí isso é super importante. Um reforço antes por dentro aqui, você bate uns metalons aqui, solda, dá uns pontos de solda para reforçar antes, tá? Porque aí a chapa solta, não tem perigo dela estufar para lá, nem estufar para cá. Aqui, como tá na parte de trás, tá super bem reforçado já, né? Tem uma viga aqui, tem uma viga com uma distância de mais um metro e pouco para lá. Então, quer dizer, tá de boa, ok? Então, vou arrancar o resto dessa chapa pra gente ver como é que fica. E hoje a gente começa bem cedinho, 7 horas da manhã, porque eu vi na previsão do tempo que vai chover diretão, todos os dias, né? Chuva de verão, aquela chuva no fim de tarde, e a gente precisa adiantar aquela porta o mais rápido possível. A gente abriu uma porta, né? Tem que fechar isso, senão vai molhar tudo lá dentro. Esse aqui é um material que eu tenho, tá? Eu comprei esse tubo aqui, esse metalon, né? Galvanizado, tá vendo? Então, simbora. Vou pegar um aqui e subir lá pra cima. Olha o que eu tive que fazer aí, pessoal, pra quebrar um galho. O primeiro passo, galera, depois de tirar a chapa, é despastar essa parte de baixo aqui, né? Essa parte de baixo eu podia deixar só desbastar e fazer a porta. Eu podia desbastar isso aqui e fazer a porta, porque aqui é uma base boa. Mas eu acho que eu vou colocar um metalon aqui embaixo também, pra ela ficar com o batente aqui mais alto que o chão. Simbora. Olha aí, galera, tá vendo? Desbastei, ficou bem lisinho. Agora é fazer a base aqui já para soldar, né? Então eu vou cortar ali meu metalon, colocar aqui e soldar. Olá, pessoal, meu nome é Professor Jota e eu sou do curso Se Fudendo 2000. Eu vou aparecer de agora em diante nos vídeos. Quando o Leandro falar uma bosta, falar uma asneira, eu apareço aqui para corrigir ele, ok? E quando for uma experiência mais séria que precise de um conhecimento técnico. É o seguinte, quando o vídeo sai ruim, com áudio de péssima qualidade, eu também vou fazer a narração do vídeo para vocês, tá bom? Então o Leandro pegou esse metalon, ok? E tá marcando a largura total do buraco da porta que ele fez, ok? Então ele tá marcando e riscando com o esquadro para que o corte fique perfeito. Depois de você riscar, você vai fazer o ângulo de 45 graus com o esquadro, certo? E nesse ângulo, você tem que fazer ele para dentro da marcação que você fez. Tem a marcação total, né? Você vai fazer os ângulos para dentro dessa marcação que você fez, tá? Isso para as laterais, para baixo, para cima, você vai cortar os metalons todos nessa mesmo segmento. Então, se você chegar lá para comprar um metalon como esse aí, você vai pedir um metalon, no caso esse que a gente está usando, é um metalon de 50 por 30, 50 milímetros por 30 milímetros, tá? Então você não vai lá falar centímetros não, que os caras vão achar que você é lesado e vão dar risada na sua cara, vão ver que você não entende nada, tá? Então é a dica Mega Blaster aqui do Professor J pra vocês, tá bom? Então vamos seguir o vídeo aí, que agora é só cortar e soldar essa porta. Vamos ver se esse rapaz vai conseguir, né? Um rapaz esforçado, analfabeto funcional, mas com muita força de vontade. Vamos ver se ele consegue, eu tô duvidando. Agora, pessoal, falta muito pouco para encaixar, tá? Ela ainda tá pegando nesse ponto aqui, ó. Tá vendo? Antes de desbastar esse ponto, ok? Antes de fazer isso, eu vou checar o esquadro. Vamos ver aqui como é que tá. Porque qualquer coisa eu tenho que fazer ela correr mais para um lado que para o outro, né? Ó, cara, tá quase que perfeito. Quase que perfeito. Tem um restinho, um chorinho ali embaixo que eu tenho que tirar, tá vendo? Né? Então, esse chorinho
Eu tenho que tirar daqui, um chorinho daqui, pra ver se ela encaixa. Aí eu monto de novo, só escoro ali, encaixo de novo e vejo se bate o esquadro. Então eu tenho que tirar um chorinho mínimo. Galera, o que eu vou fazer agora? Eu vou soldar, certo? E garantir a posição. Já vou deixar no esquadro esse lado e dar uns pingos de solda. Depois eu tento encaixar o outro e a coisa vai ter que ser mais alguns desbastes. Casa container não é igual casa de alvenaria. Casa de alvenaria, o que você faz? Você faz um arrombo na parede, coloca o batente e enche de espuma expansiva. Põe calço, põe tijolo, passa massa, enfia os pregos. Na casa container não. Casa container é fácil de você cortar a chapa, muito mais fácil de você cortar a chapa. Não tem resíduo, não tem entulho, mas você tem que fazer tudo no esquadro. Você tem que usar medidas. Você tem, a sua precisão é muito maior. Você tem que ter precisão de milímetros, tá? Milímetros. Quanto casa de alvenaria não. Você compra o batente pronto muitas das vezes, né? Só encaixar lá, meter espuma e já era. Aí passa a massa e só alegria. Casa container, o negócio já é mais tenso. Depois de desbastar as paredes, colocar os montantes, acertar o esquadro, você dá pequenos pontos de solda. Pequenos pontos de solda para não deformar a estrutura que você está fazendo, certo? Aí depois que essa estrutura está mais ou menos sólida ali, você vai ter que facear esse batente que você fez com o container, ok? Você não vai usar nível, você não vai usar esquadro para fazer isso. Tem uma tática infalível, que fica 100%, que é usar uma régua de alumínio, aquelas réguas de pedreiro que você encontra na casa de construção. Você vai usar uma régua daquela e vai facear o batente da porta de maneira perfeita, né, no container. Vai ficar sensacional, não tem erro. Depois que você fez isso, você vai pegar e vai dar pequenos pontos de solda. Um de um lado, do outro, em cima, embaixo, intercalando, tá? Porque a solda, ela repuxa muito. Então você tem que saber o que você tá fazendo, senão você vai entortar tudo que você fez, tá? Então preste bastante atenção, vá com calma que vai dar certo, né? Se esse cabaço do Leandro conseguiu, você também vai conseguir, eu tenho certeza. Agora, galera, com o disco flapper, vamos dar um acabamento por cima. Por cima mesmo, e limpar, tirar essa escória daqui, né? Dar uma limpada, uma reforçada nesses pontos de solda aqui, pra vir com a cola, né? Então vamos dar uma geralzinha por cima mesmo, depois nós deixamos mais bonito. Aí, já dei uma catadinha na esmerilhadeira, agora eu vou passar uma escova. Tirar o resto de tinta. Agora eu vou pegar a estopa com um pouco de thinner e passar em volta por dentro e por fora para poder pelo menos passar a cola, né, galera? Que vai dar tudo certo. Aí, ó. Eu limpo bem para ter certeza que o PU vai fixar aqui sem nenhuma impureza, fuligem. Vamos falar um pouco sobre cola PU. Essa hora é muito importante para você que está construindo sua casa container, porque essa é a cola que você vai mais usar todo o seu projeto, tá? Seguinte, tem cola PU que vem em embalagem plástica e tem cola PU que vem nessas latinhas assim, ó. A embalagem dela é uma lata. O que eu notei de diferença entre essas colas é o seguinte: a cola PU que vem no plástico, ela não seca tão rápido.
tá? E muitas delas não é resistente. Tão resistente quanto essas que vem nessas embalagens de metal. Elas secam muito rápido, secagem rápida. Eu acho que por isso que ela vem no metal. Não sei, né? Se você souber, põe aí nos comentários. Eu acho que é por isso que ela vem, porque ela seca muito rápido. E tem umas que são resistentes a raios UV. Tem outras que não. O que eu pude perceber é o seguinte. As que são resistentes a raios UV, elas são de cor escura. E as que não são, são de cor clara. Então, se você for fazer alguma colagem no teto do container, por exemplo, para passar, que seja uma chaminé, um exaustor, alguma coisa do tipo, ou até uma carabóia, né, que o pessoal fala, utilize colas PU preta, que são as mesmas colas utilizadas em para-brisas automotivos, que são colas que são resistentes aos raios UV, tá bom? E aí você tem as colas que aceitam tinta e as colas que não aceitam tinta. Esse aqui, se eu não me engano, ele aceita tinta, ok? É lógico que se alguém for cutucar, se alguém for passar uma chave, se alguém for enfiar o dedo lá, a tinta vai sair, né? Porque ele é super elástico, é uma cola super elástica, ok? Então por isso que eu falo pra vocês, vá de PU, não use silicone, que é BO, tá bom? As marcas que eu recomendo é Sikaflex, né? Que seria a Coca-Cola das colas PU. Eu tô usando essa aqui, que parece ser muito boa também, os testes que eu fiz. E taca ali pau, o negócio é comprar um negócio bom, né? Um negócio muito barato, você pode suspeitar que é bosta. Então vamos passar ela aqui. Simbora. Galera, é o seguinte, nos vídeos da primeira temporada de Casa Container, eu abri os buracos das janelas e em vez de colocar um metalon, que nem eu fiz aqui, eu coloquei um perfil U, né? Em vez de colocar um perfil quadrado, eu coloquei um perfil U, abraçando aqui a chapa. É interessante, né? Porque você consegue pintar, você consegue fazer um acabamento muito bom. Só que na parte de cima não dá certo. O pessoal falou pra mim na época, mas eu já tinha feito. O perfil U, ele tem que ser bem largo, pra você ter um espaço pra a água poder escorrer, né? Vai cair água aqui, a água tem que escorrer por algum lugar. Se o perfil for bem largo, funciona perfeito. Certo? Mas se o perfil for estreito e ele fica muito rente aqui, ó, não tem por onde a água correr. Aí vai dar ruim, né? Aí você vai ter que resinar, você vai ter que colocar um monte de cola por dentro. Tem que fazer mó gambiarra louca. Então, com um montante, assim, tubo, né? Tubular, quadrado, sei lá, é melhor. Porque a água vai cair aqui e vai escorrer, né? A água vai vir aqui, ó, vai escorrer. Vem aqui, vai escorrer aqui, ficou quase rente, ó. Então, a cola na parte de cima é mais importante. Vamos passar daquele jeito, top. Depois é só você passar o dedo de leve. Olha, ó. Fica top, cara. Fica show. Só que é o seguinte, ó. Você passa a cola PU por fora, espera ela secar para depois passar por dentro. Porque se você, ó, ela já entrou aqui, tá vendo? Ela já entrou em todos os vãozinhos aqui, ó. Deixa eu ver se consigo mostrar aqui para vocês. Aqui, ó. Ela já veio aqui para dentro, certo? Se eu passar daqui para lá, eu vou zoar o acabamento exterior, né? Então, você espera. Aqui, ó. Fazer o mesmo. Aí, ó, vem com o dedo de leve, não põe pressão não, senão vai cagar tudo. Na parte de baixo aqui, ó, lembra que ali eu lixei e ficou sem pintar, né? Não tem problema, a gente pôs um perfil por cima e agora passou cola aqui. Então, ó, já era, vou só limpar aqui com thinner, ó, com thinner você vem limpando, ó. A cola já tá lá dentro já, tá? Ó, o cabelinho que fica aí depois sai, tá, gente? Isso aí não é zica não. Ó, eu vou limpando aqui, ó. Tô vendo a cola. Aí, ó. Antes eu usava os panos de prato da mulher, mas ela fica brava, cara. Da mob, ó. Aí eu comprei estopa, agora eu faço tudo com estopa. Aí, ó. Já era. Aqui por baixo já tá nos trinques aqui, ó. Tá top.
Então, galera, depois do almoço, o que tem pra gente fazer? Ainda não tá chovendo, então dá pra gente trabalhar. Vamos trabalhar enquanto o tempo estiver bom, certo? É, vamos começar a fazer a moldura da porta, ok? Então aqui, ó, só o tempo que eu fui almoçar, ó, a cola já secou, tá? A cola já tá seca aqui, ó, que bacana, ó. Então esse PU é fantástico, cara, fantástico. E aqui a parte de cima, ficou legalzinho, ficou legal também. Que coisa a gente reforça na cola, ficou legal. Agora a gente vai fazer um outro quadrado, não, quadrado não, né? Um outro retângulo para colocar a chapa e fazer a porta, tá bom? Então, a chapa é essa aqui, ó. Ela tá de pé aqui nesse canto, ó. Essa é a chapa. Essa é a folha de chapa que a gente vai usar na porta, tá? É, essa folha, ela tá maior do que esse buraco. Por quê? Porque tem agora, a gente adicionou aí o metalon, então ela tá maior. Então a gente vai ter que cortar ela. Cortar ela. E o legal, galera, é cortar dos dois lados. Eu podia cortar um lado só aqui, ó. Pegar essa parte mais reta aqui, ó. Cortar. Não, o legal é cortar dos dois lados para ficar com o mesmo desenho. A porta de chaparia. Então, quando você tá trabalhando com chaparia, eu fiz negócio com chaparia lá embaixo, fiz uma parede de chaparia. A estética é porque, como já é rústico e ao mesmo tempo. Tem que ter uma estética, tem que ficar dentro de um negócio ficar chique o acabamento, né? Não é porque é chaparia que você vai deixar cagado. Então vamos manter os padrões aqui, as linhas, né? A estética geométrica aqui dessa parada toda. Então, tô com os tubos ali. Vou começar a cortar, fazer o mesmo processo que a gente fez para fazer os batentes. Mas agora trabalhando dentro de uma... Agora vai ser mais fácil, porque a gente vai estar trabalhando dentro de uma área que já está esquadrejada, que já está retinha. Então a gente vai colocar uns outros tubos aqui por dentro e usar isso aqui como guia. O próprio batente da porta vai ser guia para a armação da porta. Então tá muito mais fácil. Simbora. Ó, galera, tá vendo essa base aqui? Essa base já cortei, tá vendo? Você tem que deixar ela menor do que a outra, é lógico. Tem que ter uma folga. A porta, tem que existir uma folga entre a porta e o batente, tá? É, como é bem larga, eu tô com medo de deixar muito justo e o negócio, quando for abrir, começar a roçar. Então eu vou deixar uma folga até que boa, tá? Eu cortei aqui, deixei mais ou menos quase 1 centímetro, tá? Vai ficar 0,5 centímetro para cada lado, não sei se é muito. Quem é esse ralheiro há mil anos aí? Já tem as manhas, eu estou aqui só descobrindo no curso Se Fudendo 2000, né? Então, ó, aqui, tá vendo aqui, ó? Ó, esse lado vai ficar com esse vãozinho assim, ó, tá vendo? E vai pôr a dobradiça, tá? Tô fechando as laterais na solda, mas me passou um negócio na minha cabeça, uma ideia legal. A chapa, ela é pesada, a chapa, ela tá meio torta, não tá retinha. Não vou conseguir encaixar ela de primeira dentro aqui desse quadro, desse retângulo que eu fiz. Então, a chance disso aqui sair do esquadro é muito grande mesmo. O que eu vou fazer? Eu vou soldar ele no batente. Eu vou soldar esse retângulo da minha porta no batente e aí encaixar a chapa e fazer a soldagem de tudo. Que é certeza que vai ficar no esquadro. Depois eu tiro a solda e arranco a porta. Perfeita, vai casar que nem uma luva, não tem como dar ruim, né? Se eu jogo no chão, aí eu soldo tudo, depois eu vou vir encaixar, cara, vai... Meu... Vai dar ruim. Então a gente tem que pensar no sempre. Sempre tem que pensar no vai dar ruim. Sempre, é, sempre. Ó, vou tirar uma solda ali, ó. Vou soldar ali embaixo também, ó. Vou soldar ali. Vou soldar ali. Aqui, ó, você pode ver que faz uma barriga, tá vendo? Olha como repuxa. Ó. Ok? Nós vamos deixar um igual ao outro. Essa porta tem que encaixar aqui que nem uma luva. Vai encaixar perfeito. Só que a gente vai ter que soldar ela aí.
Entendeu? E só tirar depois que tiver tudo soldado, que aí ela não vai se mexer mais. Aqui, galera, tá vendo que abriu aqui, ele fechou? Então tem que aproximar isso aqui, ó. Ficar retinho. Eu vou usar essa cunha. Essa cunha que eu tenho aqui. Vou colocar uma aqui. Depois eu corto essa solda que eu tô fazendo. A gente vai cortar ela, cortar por dentro e por fora. Eu abro a porta de lado, deixo aberto, né? E aí eu venho, corto por aqui e corto por lá também. Aí, ó. Beleza. Agora sim. Agora vai. E agora eu posso pôr força aqui, posso pôr a chapa, encaixar. Que ele não vai se mexer. A chapa não vai ser difícil de manter ela retinha aqui. Qualquer coisa eu soldo um outro metalon aqui para criar um batente. A ponto que eu consiga colocar a chapa e ela escore em alguma coisa. Entendeu? Tinha sobrado aqui, ó, para escorar a chapa. Agora eu posso vir com a chapa, vou encostar aqui. Comigo lá do outro lado. Ó, ó, onde eu tenho que descer, cara. Se liga. Descer de frente, porque de costa é pior. Fica procurando a escada. Descer de frente, isso aqui eu aprendi. Quem me ensinou isso aqui foi o pessoal do segurança do trabalho. Me ensinou a descer desse jeito a escada. Falou que é assim você vê onde você vai cair. Olha aí, pessoal. Agora já dá pra ter uma ideia, né, de como vai ficar. Então eu vou marcar parte baixa, parte alta e as laterais. Vamos cortar. Galera, estamos chegando ao fim de mais um vídeo Casa Container. O vídeo tava longo pra caramba, tá chegando em 40 minutos, cara. E tem gente que não gosta desse tipo de longo, né? E eu tentei enxugar esse vídeo ao máximo. Ô Leandro, faz vídeo mais curto, o pessoal coloca nos comentários aí. Eu falei, meu, não dá. Olha o tanto de informação que a gente passou. Informação preciosa para você que tá construindo casa container, para você que quer entrar no ramo da serralheria. Entendeu? Você quer arrumar o portão, você quer fazer alguma coisa legal, uma porta dessa, por exemplo, ó, que da hora, né? Então você pode aplicar isso aí no seu dia a dia. Muita informação preciosa. Não teve como cortar mais, ia ficar zoado o vídeo. Eu cortei muito já, galera. Eu tenho 36 GB de vídeo de eu trabalhando lá em cima. 36 GB eu reduzi
né, nesse videozinho de quase 40 minutos para vocês, tá bom? Então, a gente vai ter que ter a parte 2 da porta. Na parte 2 a gente mostra a porta finalizada, pintada, vocês vão ver o resultado. Que fantástico, cara! Entendeu? Vai ficar sensacional. E é legal isso, galera, porque eu não sou serralheiro. Eu tô fazendo, vou errar nos próximos vídeos, vocês vão ver os erros que eu vou cometer, tá? Eu vou mostrar onde eu errei. E vocês vão ver que é fácil arrumar, que é fácil consertar, errar é humano. Basta você ter força de vontade e fazer o seu melhor que você vai conseguir também. Esse tipo de serviço requer uma experiência. Na casa container é muito mais fácil você abrir um buraco, fazer uma moldura e contratar um vidraceiro para fazer uma porta de vidro sob medida. Ou comprar uma porta de vidro e instalar. Uma porta de alumínio, instalar, que não foi o que eu fiz nos quartos das crianças. Nos vídeos lá da primeira temporada, no quarto dos meninos ali, eu fiz o buraco, fiz a moldura e encaixei a janela. Ficou um vãozinho de cada lado, enchi de cola e ficou Mega Blaster, certo? É muito mais fácil você comprar a porta pronta e colocar. Agora, você fazer a moldura, você fazer a porta dobradiça, fechadura, já é mais complicado. Né? E a chapa é muito grossa, então ela pode sair do esquadro a qualquer momento. Então essas dicas que eu dei, de você fazer o batente certinho, soldar a moldura da porta dentro do batente, para você colocar a chapa, é sensacional, cara. Não tem como dar ruim se você fizer desse jeito, beleza? Se você já tem experiência, um serralheiro mesmo, já vai colocar nos cavaletes, vai fazer, vai só encostar, vai riscar, vai cortar. É muito mais rápido, né? Um serralheiro ali, em 2 dias, faz a porta e instala a porta. A gente que é mais cabaço, demora um pouco mais. Eu vou falar pra vocês que eu demorei 4 dias pra fazer isso. Vou finalizar ela amanhã, ela não tá 100% pronta ainda. Tá? Então nem eu sei como ela vai ficar no final das contas. Então se inscreve no canal, ativa o sininho, dá o like se você gostou desse vídeo, pra não perder os outros vídeos, né? Deixa o sininho preto aí. Não basta só se inscrever, tem que deixar preto pra você ver o próximo vídeo. Você vê como essa porta vai ficar, se vai ficar boa, se vai ficar ruim, se vai ficar cagada, né? Meu, só tem dica Mega Blaster. Eu vou mostrar meus acertos e meus erros nos próximos vídeos, beleza? É nóis, galera, tamo junto. E, meu, vocês são zica demais. Falou e até o próximo vídeo.